Olá pessoal do canal Brasil Notícias, estamos de volta trazendo mais informações para vocês. Eu sou Rio Gley Fagundes, hoje é dia 12 de março de 2020. Na descrição do vídeo vocês vão encontrar o link para esta matéria. Alexandre Frota, gente, Alexandre Frota, Frotinha aparece aqui na nossa, nas nossas notícias depois de muito tempo. Bom, curte nosso canal, gosta do nosso trabalho, na descrição do vídeo tem conta bancária para aqueles que quiserem e puderem, é claro, ajudar, dar uma forcinha pra gente aqui no nosso trabalho, tá bom? Bom, notícia crime contra Alexandre Frota, tava demorando, se inscreve, comenta, compartilha, aqui like, maroto, aperta as notificações, vamos à matéria, olha só. Notícia crime é protocolada na PGR contra Alexandre Frota. O deputado federal Felipe Barros protocolou nesta quarta-feira 11 na Procuradoria-Geral da República PGR notícia crime contra Alexandre Frota por abuso de autoridade. Felipe Barros afirma que Frota está constrangendo pessoas através de suas redes sociais por motivos fúteis e egoísticos, usando sua condição de deputado federal para constranger pessoas comuns. Segundo o texto apresentado por Barros, Frota se utiliza do mandato para constranger ilegalmente os cidadãos, por motivos pessoais, egoísticos, por mero capricho, para prejudicar terceiros ou ainda para benefício próprio ou alheio ao requerer a quebra de sigilo das contas de Twitter e WhatsApp de diversos adversários políticos e cidadãos comuns. Felipe Barros ainda reiterou que a tutela penal mostra-se necessária para devolver a coletividade, a segurança de somente serem abordados pelos agentes públicos após a prática de algum injusto penal e por força da prática desse ato, evitando-se as prisões arbitrárias e ilegais. Vazio, solitário e incapaz, Frota não consegue desempenhar seu papel como parlamentar e se juntou à turma da Lacrolândia, que se resume a ataques e ataques e tentativas de intimidações. Para tanto, tenta fazer prevalecer sua condição de parlamentar. Certamente vai se dar mal. Muito, já tá, né? É só aguardar. E aí tá aqui, gente. Pra vocês verem que interessante, né? A decadência, mais uma vez, o fracasso de Alexandre Frota. Eu tenho um vídeo que eu trago a história do Frotinha, né? Ele sobe depois despenca, A vida dele é só, né? Você vê, lá na Malhação, ele começou lá, pum, bem, né? Deu aquela explosão, aquela coisa, se destacou na Globo, aí daqui a pouco deu uma de bad boy, aí começou a despencar na Globo, começou a dar uma de bad boy, aquela coisa, aí cresceu, daqui a pouco murchou de novo, aí entrou naquela de vídeo de inheco-inheco, tchaca-tchaca na buchaca. E aí, deu aquela... Aí, depois broxou de novo, né? E aí, entrou, né? Aí, aproveitou aquele momento da Dilma e começou nas redes sociais e foi ganhando fama de novo. O pessoal foi, né? Pá, pum, pum, pá. E resultado. Estourou, né? E aí, foi eleito deputado. Bom, se lambuzou todo de novo e, ó, despencou. Bem que o filho dele, né, tem. Bem que o filho dele já alertava o caráter do Frotinha, né? Quem é o Frota. Bom, gente, tá aqui. Alexandre Frota, ele tem se utilizado do mandato pra intimidar as pessoas, né? Ele pede, por exemplo, você vai lá e fala alguma coisa contra ele. Ele não gosta, vai lá, pede a quebra do sigilo da sua conta, do seu Twitter, quer saber. Enfim, né? Eu acho interessante, logo ele. Um cara que né? Você vê como a hipocrisia, gente, é inacreditável. Ele é uma das coisas que eles mais rebatiam na época, né? Lembra antigamente? Né? Foi processado pelo Jean Willis. Ficou virado, porque a liberdade de expressão, lá por causa do negócio que ele falou do Jean Willis. Né? E criticou porque o Jean Willis podia falar umas coisas, ele não podia. Agora, ele toma esse mesmo caminho. Buscando atacar e cercear aqueles que são contra ele. Agora, o problema é que ele mesmo escolheu esse caminho. Vocês veem que Frota tá bem apagado no meio político. Frota tá bem... Ninguém mais fala em Frotinha. Ninguém mais vê mais nada sobre ele, né? Tá. O cara veio naquela coisa, gente.
Eu tava até conversando agora há pouco nos comentários com alguém, esqueci o nome do rapaz, né? Que falou até sobre a questão dos políticos. Eu coloquei um vídeo do Sérgio Moro, ele falou que, né, prender, expulsar criminosos estrangeiros é fácil, difícil. São os políticos. E aí a gente foi debatendo sobre esse assunto, porque infelizmente o mal dos políticos é que somos nós quem elegemos eles e damos o direito a eles a terem o foro privilegiados. E aí, né, fica difícil você, o Sérgio Moro, fazer alguma coisa contra eles, já que são essa turma que fazem as leis. A gente tem de vista aí o pacote anticrime. Foi mandado, eles depenaram, tiraram tudo aquilo que poderia prejudicar eles, que é praticamente tudo, e mandaram o que sobrou lá com algumas alterações do jeito deles para ser sancionado, né? Então, o que acontece? É justamente isso, né? A nossa política brasileira está muito cheia desse tipinho, como Frotinha, como, por exemplo, Joyce Hasselmann, Gleisi Hoffmann, né? Pessoas que não têm o menor caráter, a menor índole, Paulo Pimenta, né? Tem o Lindinho que quer voltar agora, né? Enfim, né? Gente, por isso que nós, brasileiros, precisamos aprender a votar. Nós precisamos. Como disse lá no comentário, o cara não vem com manual. Mas você tem que observar, viu? O cara tá lá eleito. Poxa, você pega pelo menos. Você pega, por exemplo, avalie o mandato esse ano. Você tem a chance de avaliar esse mandato do cara. Você tem 3 anos ainda. Você tem dois. Você tem 2 anos e pouco para avaliar o que esses caras estão fazendo. Já teve um ano e 3 meses de avaliação aí, praticamente, 2 meses e pouco. De governo, de mandato, para você avaliar como eles estão trabalhando. Não precisa do manual, é só você observar. Quem é que está a favor do povo e quem está contra? As ações. E o detalhe, não avalie isso, gente, pelo que a mídia mostra. Procure pesquisar, pegue a informação da mídia, vai lá, senta na internet, aqui no computador, entra no portal. Você vê que engraçado, esses dias estavam acusando o Eduardo Bolsonaro, eu achei muito bacana isso. Os caras estavam acusando o Eduardo Bolsonaro lá por causa de um assessor. O único problema da história, do negócio todo lá, do rolo todo, é que o assessor nunca foi assessor do Eduardo Bolsonaro. Aí você fala, mas como é que você sabe? É só você entrar no site da Transparência, você procura lá pelo Eduardo, lá tem tudo sobre o Eduardo Bolsonaro. Tá lá tudinho lá. Procura o nome do cara lá, não tá o nome do cara. O cara nunca foi assessor do Eduardo Bolsonaro. Mas. Por às vezes está por ali, lá no gabinete, uma coisa e tal. Aí a Globo, o Estadão e outros e outros e outros falam, o assessor de Eduardo, mas o cara nunca foi. Então veja que é igual aquela, né? Eu trouxe até um vídeo do Murilo Coutinho fazendo uma piada. Ele dizia o quê? Bolsonaro tropeça na grama, que os jornais publicam? Presidente Bolsonaro chuta grama, descaso com o meio ambiente. Quando? Quer dizer, né? É por isso que eu falo, não vamos se ligar muito. Pega a informação, corre. Senta aqui na frente do seu computadorzinho assim, procura ali, entra no site da Transparência, entra lá no site do Congresso, da Câmara. Tem muita coisa para você avaliar ali, para você observar do seu candidato, né? Todos nós já erramos, eu votei no Lula, votei na Dilma, caramba. Olha a desgraça que eu fiz na minha vida. Eu me arrependo, aprendi a lição. Hoje estou mais atento do que antes. Antigamente, qual era o problema de antigamente? A gente só via falar em político na hora da eleição. Passou o ano da eleição, a gente esquecia que existia político. Hoje, nós estamos com uma mentalidade diferente. O Brasil está com uma mentalidade diferente. Hoje nós estamos de olho, pesquisando. As redes sociais não deixam a coisa. Não deixam a coisa tomar um rumo escabroso. Você vê, por exemplo, acontece uma coisa agora, aí vem o jornal e publica uma fake news. Segundos depois, você já tem a resposta daquilo ali e a comprovação da mentira. Antigamente não acontecia assim. Antigamente o cara publicava a pilantragem, isso passava semanas. Quando isso vinha a ser desmentido, cara, a opinião popular já tinha ido. O prejuízo já estava feito, não tinha mais o que fazer. Já, Deus Amélia. Hoje não, é em cima uma da outra. Eu lembro no começo, logo quando o Bolsonaro assumiu as ele, o Brasil, o país, saiu uma notícia. Gente, Bolsonaro possui conta fora no exterior de 250 milhões de dólares.
Eu publiquei esse vídeo aqui. Quando eu coloquei o título lá, né? Como tava. Peguei a matéria, que às vezes eu tenho essa mania de quando eu pego uma matéria pilantrófica, que às vezes você vê lá, eu coloco o mesmo título para depois eu explicar a mentira. Porque o interessante disso daqui, gente, por que que às vezes a gente faz isso? Coloca o título da pilantrofia ali no nosso vídeo. Porque tem muita gente da esquerda que está enganado, que está iludido, precisa de um esclarecimento. E aí, às vezes, o cara vem e entra naquela ânsia. Pô, mano, agora o pé! É Bolsonaro agora! Aí, quando entra, aí você vai explicar pro cara que nada daquilo é verdade. Ou seja, aquilo ali foi o título de uma matéria. No caso daquele dia, daquela época, foi fake news, né? E aí muita gente entrou e deu aquele nó danado. Teve gente que ficou achando ruim, teve gente que não gostou, porque acharam, né? O pessoal de direito fala, pô, mano. Falei, não, gente, presta atenção. Isso aqui é o chamariz para trazer as pessoas que não conhecem. A gente que conhece, eu sempre falo para vocês o seguinte: o que que eu falo sempre? Eu falo, cara, ainda que eu veja ali dizendo, ó, Bolsonaro roubou. Eu não acredito, mano. É óbvio que não. O cara tem caráter, ele tá há 28 anos no Congresso. O cara ia escorregar na batatinha agora? Pô, quando ele era vereador no começo da carreira dele, o cara recusou um carro dado pela Câmara? O cara disse, não, eu vou de motoquinha mesmo? Então quando você conhece a história do cara, você já entende, cara, isso aqui não cola. E teve muita gente que entrou lá e a gente explicou. Então o que acontece? A gente tem que ficar muito atento a isso aí. Entendeu? Buscar entender a informação sobre os políticos. E aí bombou esse negócio aí, tal, tal. Aí eu fiz o um vídeo com esse título, mas dentro da matéria eu mostrava justamente a mentira da matéria, a distorção da matéria, né? E aí é onde entra a parte da pesquisa pessoal sobre o teu candidato, sobre quem você está querendo eleger. Não pegue o que tá ali, pegue a matéria lá, ah, porque o cara é isso, cara, beleza, pega aquela informação, põe ela do lado aqui, ó, abre uma janelinha aqui, você põe ela do lado, abre outra janelinha aqui e pesquisa, confere se aquela informação é verdadeira. Se for verdadeira, beleza, se não é verdadeira, descarta, mano. A gente pode mudar o Brasil fazendo escolhas boas. Pô, elegemos, ó, elegemos um analfabeto. Deu no que deu. Elegemos uma estocadora de vento, deu no que deu. Pessoal aí em São Paulo elegeu um ator por. Deu no que deu. Vocês estão entendendo mais ou menos onde eu quero chegar? A gente precisa avaliar as coisas primeiro. Parar, gente, de votar. Elegemos um comediante, Tiririca. Cadê o Tiririca? O cara mais bem votado numa época de São Paulo. Cadê o cara? O que que ele está fazendo pelo Brasil? Só ocupando lá o lugarzinho lá. Sem contar que nessa última eleição agora, gente, e muita gente caiu de bobo nessa, Tiririca foi. Ele ia se aposentar. De repente ele mudou de ideia. Ou seja, o partido achou um jeito de chantagear ele e falar, não, você não vai. Por quê? Porque o partido dependia dos votos dele para eleger os comparsas, os pilantrinhas. E aí ele deixou a aposentadoria de lado, que ele ia se aposentar agora. Nesse último mandato que passou, e aí voltou a concorrer às eleições, para quê? Para o voto dele, para os votos que ele recebeu, eleger os outros que não poderiam subir sem a ajuda dele. Tá tendo, parece que vai ter uma reforma nisso daí. Deus ajude que essa reforma venha e mude essa forma. Tem que ser eleito quem o povo vota, não um negócio de puxadinho. Você vê, às vezes, o cara tem mais voto que o outro. Mas não se elege. Se elege o que tem menos, por quê? Por causa do puxadinho. Porque a legenda desse aqui precisa de mais voto. A legenda desse aqui, menos voto elege. Pô, caramba. Se você votou. Se tem 1 milhão de votos em Eduardo Bolsonaro e 15 mil votos em Flávio, não é justo. Se depende, se tem que ter 20 mil votos para se eleger. Aí você tem lá 1 milhão para Flávio, Eduardo Bolsonaro, 15 mil para Flávio. Não é justo você pegar do 1 milhão do Eduardo. Passar para o Flávio para você, para ele se eleger. Não. Não é justo isso. Tem que ser pela ordem. Fulano teve mais, ciclano, ciclano, pronto. Assim que é o Brasil. Bom, tá aí, gente. Canal Brasil Notícias. Notícia é crime nas costas do senhor Frotinha. Vamos aprender a votar, mudar esse Brasil. Fui.